Projeto Audiobook ou Livro Falado. A sua voz amiga. A voz do cidadão. No YouTube Brasil. E Facebook Brasil. Leitura da Lei número 10.098, de 19 de dezembro de 2000. Estabelece normas gerais e critérios básicos para a promoção da acessibilidade das pessoas portadoras de deficiência ou com mobilidade reduzida e dar outras providências Presidência da República, Casa Civil, Subchefia para Assuntos Jurídicos. Leitura da Lei número 10.098, de 19 de dezembro de 2000. Estabelece normas gerais e critérios básicos para a promoção da acessibilidade das pessoas portadoras de deficiência ou com mobilidade reduzida e dá outras providências. O Presidente da República, faço saber que o Congresso Nacional decreta e eu sanciono a seguinte lei. Dois pontos. Capítulo 3. Do desenho e da localização do mobiliário urbano. Artigo 10. Os elementos do mobiliário urbano deverão ser projetados e instalados em locais que permitam, sejam eles utilizados pelas pessoas portadoras de deficiência ou com mobilidade reduzida. Artigo 10. Traço, letra A. Abre parênteses, vide lei número 13.146, de 6 de julho de 2015. Fecha parênteses, entre parênteses, vigência. Leitura da Lei número 10.098, de 19 de dezembro de 2000. Estabelece normas gerais e critérios básicos para a promoção da acessibilidade das pessoas portadoras de deficiência ou com mobilidade reduzida e dar outras providências. Projeto Audiobook ou Livro Falado. A sua voz amiga. A voz do cidadão. No YouTube Brasil. E Facebook Brasil.
locução, Adão Fausto Pinto Medeiros. Locução, Marisa Freneda Medeiros. Locução, edição e sonoplastia técnica, Vinícius Freneda Medeiros.